Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, seja bem-vindo ao meu canal, o canal da Heilari Manu. Bom, pra quem não me conhece, meu nome é Nicole, mas pode me chamar de Nick aqui nos comentários, ok? Enfim, hoje eu vim mostrar uma trollagem que eu fiz com a Duda, tá bom? Duda de El, né? Aquela Duda tem números tempos por Duda, eu acho que vocês já conhecem, né? Eu trollei ela que eu ia mudar de escola, pra quem não sabe, a gente é BFFs. Eu incentivei ela a fazer o canal, ou seja, né? Então, não aceito chat. Então, bora lá e vamos pro vídeo. Bom, eu não vou estar mostrando, como eu digo, o número dela, porque é uma privacidade super privada, então não pode. Bom, ela está online nesse momento. Eu sou ela como Dudinha e esses super emojis. A gente tem 2 minutos de completadas que vocês verão no decorrer do porquê delas. E aqui é o GB WhatsApp, então não ligue. E o estado dela está como? O sorriso mais bonito é aquele que vem do nada. Lindo perfeito. De 4 dias atrás. Bom, aqui tem criptografia. Pra quem fala perfeito chat. Bom, tem a ter mais perguntando. Ela está azul porque está no GB WhatsApp. Bom, mas se eu clicar aparece a mensagem. Coisa que fake chat não tem. Então, bora lá. Bom, antes ela estava conversando, né? Daí eu falei assim. E também os emojis são atualizados, né? E ela me adicionou hoje, né? Porque fora da minha mãe. Eu passei o nome da minha mãe pra ela. Bom, eu falei, calma, minha mãe tá me chamando. Não, daí ela falou, não sei. Ela falou, você segue velocidade? Eu falei, não sei. E velocidade? Eu falei, não sei. Não sigo ele. Eu falei, por isso eu vi bastante administradora que não tá mais seguindo ela. Daí eu falei, 1 minuto. Tá. Eu demorei mais que 1 minuto. Daí eu falei, Duda, me responde. Daí eu falei muito sério. Daí eu falei, o que foi? Fala. Esse emoji aqui de porco. É isso aqui. Daí eu falei, eu peguei essa mensagem, que era dessa aqui, né? E falei assim, lembra que eu mandei? Ela falou que ia mudar a escola. Ela falou, ai meu Deus. Depois de amanhã, mas não conta pra ninguém. Depois de amanhã, mas não conta pra ninguém. Eu falei, como? Não sei. Esse músico. O que você vai... O que? Você vai mudar depois de amanhã? Mas vou ver. É trollagem, não sei. Não, é sim. Sim. Bem queria que fosse. Poxa, logo no começo do ano. Não é não. Eu sei. Olha. Eu vou estar reproduzindo o áudio que ela mandou pra vocês agora. Que ela mandou, né? Não dá pra ver, querida. Calma aí, galera. Ela mandou esse áudio aqui, olha, que eu vou estar reproduzindo pra vocês agora. Não. Se é verdade, manda um áudio. Porque eu falo assim pra sua mãe. Mãe, é verdade que eu vou mudar de escola? Tá bom, já que eu não ia falar, né, pra minha mãe, que eu tava falando a Duda, eu falei assim, tenho prova. Ouve o áudio e faz o que eu tô mandando. Você vai pra Maria Coelha ou Maria Tomásia? Maria Coelha Tomásia. Ai, não sei. Minha mãe não gosta disso. Ela... Aquela escola que você disse que ia se repetir de ano. Ela não quer. Fala, mãe, qual é a prova, então? Não, a outra lá, do lado do Angelone. A Santa Terezinha. Não, daí eu mandei essa foto que eu vou estar representando pra vocês agora. Olha. Aqui, né? Aqui, ó. Não tem negócio. Não tem o do recorde. Sim. Que prova você tem? Mas depois você pode muito bem gravar. Manda a prova. Você acha mesmo que ia brincar com isso, Maria Eduarda? É muito sério ver essas coisas. Que prova você tem? Que prova você tem contra isso? Eu estou chorando. Isso sério de prova pra você? Porque aqui eu fingi que tava com raiva, né? Ela falou, nossa, é verdade, né? Eu não quero nem falar aqui é claro. Daí aqui, mas não tô brincando com isso. Onde você viu? Não. Manda foto sua chorando. Daí aqui, olha, eu mandei essa aqui que eu olhei aqui, né?
Eu molhei aqui. E o resto das conversas eu não vou gravar, né? Porque a parte meio... Não é possível. Só vou mostrar para a tatuagem alguns áudios. Daí eu molhei, né? E fiz assim. Então, daí eu mandei essa foto aqui. Daí eu falei, acredita agora? Daí eu falei assim... Não, mentira, isso não tá acontecendo. Bom, e o resto da conversa eu apaguei porque é um pouquinho particular, então não tem por que eu gravar. Daí, olha. Vou te falar uma coisa. Não é mentira que eu só tenho 2 dias com a minha melhor amiga. Não é verdade isso. Não é verdade, não é verdade. E eles aqui? Vou te falar uma coisa. Sim, trollagem. Ai, consegui fazer uma trollagem com você, finalmente. Aleluia, você não vai fazer isso comigo, tá? Pelo amor de Deus. E sim, gente, eu fiz uma trollagem com ela. Por que eu fiz uma trollagem com ela? Porque eu quis, né? Eu sou malvada mesmo. Daí eu falei aqui, mas você vai continuar... Ela falou, mas você vai continuar sendo minha melhor amiga. KKKKKK, finalmente, Deus. Eu vou te bloquear. Tchau. Não. Ai, desculpa. Ai, gente. Então tá rindo igual uma doida. Tchau. Quando ela tivesse... Essa parte é engraçada. Se eu tivesse repetido, eu não repeti. Ai, bati o pé. Ai, bati o pé na parede. Ai, tá doendo. Ui. Ai. Eu tinha batido o pé, realmente. E olha aqui. Esse chat que ela mandou. Você não vai gravar, você não vai gravar. E aqui estou eu pra gravar, né? Essa conversa super legal. Espero que tenham gostado. Um beijo e tchau.